amasse tanto assim, ao ponto de me salvar, mudou a minha vida. Tudo que ele me falou ficou no meu coração. Tristeza não existe mais não, só alegria. Eu vou falar para o mundo que é ser feliz, falando o que a Bíblia diz. Jesus te ama. Eu não tenho tempo a perder com a solidão. Na hora em que Jesus me mandar, eu vou. Vou lutar por bênção, sonho por solução, carinho por Jesus. Deus no coração.